The probe used multiple SQL injections, but I've yet to find any compromised files. Isso é péssimo. Quando assisti a este programa pela primeira vez, desliguei minha TV naquele mesmo instante. Olá, meu nome é Karen Lazari, sou pesquisadora de segurança, autora e hacker amigável. Trabalho com segurança cibernética há mais de 25 anos. Eu sou a fundadora da maior comunidade hacker de Israel, conhecida como B-Sides Tel Aviv, e também do movimento Leading Cyber Ladies. Vamos assistir a clipes de hackers em filmes e séries para ver se eles são realistas. Meu Deus, eu nunca faria isso. É realmente ruim. Essa é uma má prática de segurança operacional. Porque o computador pode ter uma armadilha física instalada nele. Se eu tivesse que levar um computador para uma investigação dessas, eu faria até mesmo um raio-x antes de começar a trabalhar no computador. Ao levar um dispositivo para uma investigação forense digital, nós vamos abri-lo em um ambiente de laboratório e não no meio do escritório. Não conheço o termo site Omega, deve ser um jargão que Hollywood usa para parecer assustador. Bom, isso não é um nível, talvez seja um arquivo ou até mesmo um segmento do disco rígido. Mas não é um nível. E também não é assim que se parece. Não há animações com movimento que mostrem como o arquivo está se comportando. Isso é real, você pode realmente ofuscar um código, e os criadores de malware frequentemente fazem isso. Realmente, nós temos visto muitos códigos polimórficos serem usados especificamente com malware. E nesta cena que nós vimos agora foi exibida uma versão hexadecimal do código. Agora, hexadecimal significa 16. Isso significa que você normalmente pode ver apenas 16 caracteres de 0 a 9 da letra A a F. Você não verá a letra G, e você também não vai ver a letra O nem R. Você pode desenhar muitas coisas com códigos, e pode ficar bonito, mas não vai parecer um mapa. Nem teria essas linhas encaracoladas, sabe? Seria um desenho completamente diferente. Eu vou dar nota 3 de 10 para esse clipe. E estou apenas dando alguns pontos porque eles mostraram termos reais, como malware, polimorfismo e ofuscação de código. Mas ali foi onde basicamente o realismo acabou, infelizmente, Sr. Bond. Elliot e Darlene estão visitando um espaço hacker que está atualmente hospedando um CTF. Para esclarecer, um CTF é uma competição de captura da bandeira, que é um tipo de jogo de hacker. Esse pode ser um jogo onde os hackers tentam decifrar um código único ou algo parecido. Aqui eles estão, nas rodadas de qualificação para a DEFCON, que é uma conferência de hacking do mundo real, essa é a maior conferência mundial. Inclusive, existem hackathons e eventos de CTF que acontecem em fazendas italianas. Eu já fui a eventos assim em centros de convenções e em universidades. Porém, esse CTF onde eles estão é muito alternativo. They let you save and load your game, restoring all the mines you found and all the shells you cleared. That's the weakness. Isso que o Elliot fez pode ser considerado bastante grosseiro, ficar de papagaio de pirata em outra pessoa. Pode acontecer, no entanto, para Elliot entender em um segundo o que está acontecendo naquela tela, obter todo o contexto daquele código e depois explicar como vencer aquele desafio. Eu entendo que a série constrói esse personagem para ter uma inteligência acima da média, mas para isso ele teria que ser um supercomputador. The game trusts whatever data you give it to recreate the board. Poison the data, you can make it run whatever code you want. Parece que os hackers precisam fazer um tipo de engenharia reversa ou até desmontar um jogo no mesmo estilo do campo minado. É bem realista. Na verdade, esse foi um desafio real no CTF do ano de 2012. Acho muito legal que a série tenha se dado ao trabalho de exibir um desafio de hacking assim. Uma sala CTF pode ficar barulhenta e suada. Pode ficar fedorenta, também pode ser elétrica. All I have to do is hack the registrar and change the name server configs. Bom, o que ele está fazendo nessa cena é muito realista, mas também teria demorado muito mais tempo do que demorou. Não é possível hackear um registrador em apenas 2 segundos. O Elliot precisa entrar em contato com uma porta traseira que eles plantaram dentro da iCorp na temporada passada.
Para entrar em contato com essa porta traseira, ele está utilizando o fato de que essa porta, que é basicamente um software de computador, tem um domínio C2 codificado. O domínio C2, neste contexto, significa comando e controle. É assim que, muitas vezes, criminosos ou hackers maliciosos criam um pedaço de código para funcionar dentro de redes organizacionais. Mas para estar em condições de se comunicar com essa porta, o Elliot precisa primeiro assumir o domínio, e a próxima coisa que ele faz, e nós o vemos fazer, é emitir o comando fragmento. Esse é um comando Unix para não apenas apagar arquivos, mas também reescrevê-los para que os arquivos sejam muito mais difíceis de recuperar, inclusive ao usar um software forense especializado. Para esse clipe, eu dou nota 9 de 10. Só vou tirar um único ponto, por causa da agilidade com que tudo se desenrolou, e também pela rapidez com a qual esses hackers deixaram o Elliot participar do jogo CTF. Bem, podemos dizer que ela é uma hacker, já que ela tem todos aqueles adesivos colados em seu computador. A personagem da Rihanna está usando a inteligência de código aberto, que é simplesmente um termo extravagante para a internet. Chamamos isso de ataque de phishing de lança. Ela não está indo apenas em uma expedição de phishing. Ela está usando esse phishing de lança. O alvo dela é um indivíduo que tem no seu endereço de e-mail um assunto específico, algo pelo qual ele é realmente apaixonado. Definitivamente há ataques que entregam o controle da sua webcam, e eles poderiam até ligá-la sem você saber que ela está ligada. Mas isso, normalmente, leva um pouco mais de tempo e também mais interação por parte da vítima. A vítima teria que abrir um programa ou instalar algo, seria necessário algo a mais. Na verdade, esses tipos de aparelhos que permitiriam desbloquear ou descobrir qualquer senha não existem para senhas de computador. Muitas pessoas usam um recurso no celular que apaga todos os dados do aparelho, caso alguém tente desbloquear o celular, mas digite a senha errada depois de 5 ou 10 tentativas. No mundo real, aparelhos como esse são usados principalmente pelas autoridades e usam truques diferentes para driblar os recursos de segurança. Para isso, o aparelho deve estar fisicamente próximo a outro dispositivo para se conectarem com um cabo ou algo assim. Faz sentido que eles exijam uma senha adicional apenas para ter acesso a esse software, em particular. Isso é legal e faz sentido. Entretanto, aparentemente, esta é uma senha de 12 caracteres e não tem apenas números, mas também letras maiúsculas, minúsculas e caracteres especiais. Para uma senha desse tamanho, o número de combinações possíveis seria cerca de 94 elevado a 12. Esse é um número tão grande que eu não sei nem como pronunciar. Você teria que usar a tela inteira apenas para escrevê-lo aqui. Não há como um aparelho decifrar uma senha como essa. Se a personagem tivesse um aparelho assim, ele seria mais valioso do que qualquer coisa que elas querem roubar do Museu Metropolitano. Eu diria que a primeira parte sobre o phishing de lança é extremamente realista, porém, a sequência não é nada realista. Por isso, vou dar nota 7 de 10. Acho que foi a partir daí que os filmes começaram a mostrar um hacking mais realista. Portanto, o que estamos vendo nesta cena é que a Trinity está usando o Nmap, que é uma ferramenta verdadeira de varredura e mapeamento de rede usada por hackers o tempo todo. Também o vemos usando algo chamado SSH Nuke. O SSH Nuke é uma referência a uma concha segura, e segundo o filme, o SSH Nuke é basicamente um ataque contra o serviço SSH, onde ela está tirando vantagem de uma vulnerabilidade específica. O filme também mostra que ela está tentando aproveitar-se da primeira versão do SSH, a CRC-32. Isso poderia acontecer, essa era uma vulnerabilidade real do serviço SSH, que só foi descoberta cerca de um mês antes do início das gravações deste filme. Então, enquanto alguém ainda estava trabalhando no roteiro, esta vulnerabilidade do código específico foi descoberta, e eles já acrescentaram esse detalhe ao filme, o que eu acho muito pertinente e também muito preciso. O único detalhe minúsculo aqui que não é tão realista é que ela está redefinindo a senha. Caso ela tivesse sucesso e conseguisse se aproveitar dessa vulnerabilidade, ela teria todos os privilégios. Então ela não precisaria redefinir a senha. Agora, não há como ela hackear dessa maneira e não fazer erros de digitação. Todo hacker sabe que você precisa de luvas sem dedos para digitar rapidamente.
Eu vou dar nota 9,5 de 10 e estou tirando meio ponto só por causa das luvas dela. Nesta cena, Lisbeth está fazendo trabalho de base, ela está observando seu alvo. Ela está basicamente andando por ali e prestando atenção, e ela ouve o código enquanto o alvo digita no teclado. O código soa como 1212, e parece que é o que ela está digitando. Portanto, no mundo real, não é tão difícil de entender como soam os diferentes dígitos se você treinar seu ouvido para isso. Ela não vai bagunçar nada, ela não vai ligar o computador e não vai ser vista fazendo todo tipo de coisas perigosas. Ela vai tirar fotos, sair de lá, e depois analisar essas fotos para ver exatamente qual é a configuração do aparelho, qual é o roteador, qual é o tipo de configuração de comunicação naquele prédio. Depois ela vai adquirir um dispositivo específico com um de seus amigos hackers. Acho que isso é muito realista. Parece ser um espaço de hacker, definitivamente se parece com um monte de lugares que eu já visitei. Não dá para dizer exatamente qual é o dispositivo, conseguimos ver que é da marca Nokia. Essa pode ser uma referência ao Nokia N900, que costumava ser um aparelho conhecido nos círculos de hackers como o telefone PWM. Esse era um telefone que era usado principalmente para hacking de rede sem fio. Porém, ele não se parecia exatamente com esse dispositivo. Então, deve ser um tablet que tenha tanto uma conexão celular quanto uma interface de rede. Talvez o dispositivo exibido seja semelhante a esse aparelho que tenho aqui comigo. O dispositivo que ela está usando no filme é um pouco exagerado. Aqui é onde você vai colocar o seu cabo de conexão de rede. Também tem espaço para um cartão SIM, você coloca o cartão e o prende na parede. Na verdade, ele foi projetado para parecer um purificador de ar. Se estivesse fazendo uma avaliação de segurança, eu encontraria um jeito de entrar, assim como Lisbeth fez, e conectaria isto à eletricidade e à rede. Quando eu estivesse de volta ao meu esconderijo remoto de hacker, eu usaria a conexão com esse aparelho para fazer algumas avaliações da rede. Assim eu veria o que seria possível descobrir e captar nessa rede. Portanto, com base no que acabamos de ver, vou dar nota 10 de 10, é uma cena muito realista. Aparentemente, quando Mark Zuckerberg criou o Face Mesh, ele realmente publicou ao vivo em seu blog tudo o que está acontecendo nesta cena. Sabendo disso, eu acredito que os roteiristas encontraram tudo isso que ele está escrevendo no blog que era realmente dele. Existia um site muito popular na época que tinha esse nome. Portanto, ele tem que ajustar o roteiro ou tem que ajustar o processo para ser compatível às fraternidades. Isso é realmente muito realista. Ainda hoje, os sites internos dessas instituições acadêmicas são uma mistura de diferentes tipos de bases de código e servidores. Para cada fraternidade, ele precisa fornecer um nome de usuário e uma senha. E o filme nos mostra por um segundo que ele tem um nome de usuário, mas depois vemos que ele o apaga e acessa o site com outro nome de usuário. Isso é um hacking. Este é um momento em que ele usa o acesso de outra pessoa para conseguir entrar. E isso provavelmente seria contra a lei de fraude e abuso de computador, certamente contra as regras de Harvard. Isso é bem realista, se houver algo que represente uma camada ou um desafio adicional, não perdemos tempo, resolvemos isso depois. É assim que os criminosos agem também, primeiro eles atacam os alvos mais vulneráveis e fáceis. E só depois, ou se eles estiverem tentando atingir um objetivo específico, eles iriam para os alvos mais difíceis. É importante ter uma camada adicional de segurança para que os criminosos não entrem. O filme representa como se tudo tivesse acontecido durante uma noite de bebedeira, quando na verdade, ele demorou pelo menos duas noites para terminar. Ele era obviamente muito bom com o que estava fazendo, mas um projeto assim não é simples de executar. Estes não são ataques inovadores e inéditos que nunca vimos antes. Basicamente, ele está automatizando o processo de captura de imagens de servidores web. Portanto, é algo bastante simples. Eu vou dar nota 9 de 10. Para mim, o único elemento irreal nesta cena é a rapidez com que o filme mostra que tudo aconteceu, como se fosse tudo em uma única noite. Hack 'em all.
Na verdade, este é um hack que aconteceu no mundo real. O hack foi demonstrado cerca de um ano antes do lançamento deste filme. Em 2015, Charlie Miller e Chris Velacek mostraram que eles eram capazes de invadir remotamente um Jeep Cherokee de 2014. Eles usaram um sistema de entretenimento informativo. Eu não acho que isso teria sido realista em 2016. Um hacker conseguir entrar em muitas marcas e modelos diferentes de carros é algo que pode não ser realista inclusive hoje em dia. Até mesmo os melhores pesquisadores de segurança automotiva teriam dificuldade em ligar remotamente a ignição de um carro que não tem um recurso como esse instalado de fábrica. Porém, no futuro, nós vamos ter carros que estarão muito mais conectados do que nunca. Sinceramente, esse poderia ser um cenário muito assustador e realista. Eu acho que eles estão usando um poder computacional limitado para coordenar os movimentos de todos esses veículos. Se você pensar sobre isso, mesmo que você consiga controlar remotamente a direção de um veículo, você ainda precisaria ter uma visão de satélite para ver onde todos os carros estavam indo e, de alguma forma, coordenar todos eles para fazê-los irem na mesma direção onde você quer que eles batam. Dou nota 7 de 10. Tirei pontos porque tudo parece muito fácil. A personagem já tem tudo pronto, ela só precisa tocar no tablet. Definitivamente, eu já fiz isso no passado. Procurar uma anotação, procurar um pedaço de papel que tenha senha para o sistema que você quer acessar. Porque as pessoas escrevem suas senhas e, além disso, as pessoas também usam as mesmas senhas várias vezes. Eu só preciso acessar alguns dos muitos bancos de dados de senhas vazadas e posso facilmente descobrir que você tinha 5 ou 6 contas diferentes onde você usou a mesma senha. Portanto, eu aposto que você vai usar essa mesma senha, ou uma variação muito próxima dela, para muitos de seus outros serviços online. E é isso que os hackers fazem o tempo todo. Nós chamamos isso de teste de credenciais, nós vamos testar essas senhas em diferentes contas e sistemas até conseguir acessar algo. É super fácil para os hackers olharem suas publicações nas redes sociais, ou até mesmo quando você está em uma chamada de vídeo e atrás de você tem um pedaço de papel com sua senha escrita. Por isso, é importante ativar recursos como a autenticação de dois fatores ou multifator. Às vezes, essa camada adicional de segurança também pode ser biométrica. Essa é uma boa cena, por isso, dou nota 10 de 10 pelo realismo. Eu mesma já fiz isso. Ariam, como estamos fazendo no data core audit? The probe uses multiple SQL injections, but I've yet to find any compromised files. Isso é péssimo. É horrível mesmo. Quando assisti a este programa pela primeira vez, desliguei minha TV naquele mesmo instante. Imaginar que, no futuro, uma sonda espacial que está em algum lugar no espaço usaria algo como uma injeção SQL para atacar uma nave espacial da Federação. Só para contextualizar um pouco melhor para você, essas injeções SQL são algo que os hackers usam inclusive nos dias atuais. E essa cena se baseia no fato de que o servidor SQL pode executar qualquer coisa que você queira inserir nele. Mas, sinceramente, isso é bem irônico. E eu digo isso porque o que é irônico aqui é o fato de que o SQL foi criado há muitos anos, durante as décadas de 60 ou 70. Portanto, talvez os roteiristas desse programa estejam basicamente nos dizendo que nós estaremos presos ao SQL durante o futuro próximo. Eu vou dar nota. Dou nota 1 de 10. So they log on to our boxes and our boxes log on to the real Wi-Fi? Between everyone's device. O cenário que foi descrito na cena é muito realista e eles estão usando um dispositivo do mundo real, é um Wi-Fi Pineapple da Hack 5. O que eu tenho aqui comigo é a versão mini desse dispositivo, que é uma versão muito menor dos roteadores que eles mostraram na série. Essa versão foi desenvolvida para ser mais compacta, para que você pudesse andar com o dispositivo na mochila sem ninguém saber disso. Qualquer aparelho que estivesse nas proximidades se conectaria ao dispositivo, ao invés do ponto de acesso legítimo no qual ele deveria estar conectado, e o aparelho não seria capaz de distinguir isso. So we show them a fake landing page and force everyone to download a doctored version of the Hooligan app. A segunda parte do hack também é realista. Eles irão usar o controle do Wi-Fi para redirecionar as pessoas para um site desenvolvido para se parecer com o site da conferência, mas que eles controlam. Vou dar nota 10 de 10, é realista.
Eu duvido muito que a CIA teria servidores capazes de serem acessados pela internet. Enquanto ela está naquele servidor, todos os arquivos estão organizados de uma forma muito legal e com os nomes de todos estes projetos secretos. Agora, isto pode parecer irrealista, mas na verdade, um ano após este filme ter sido lançado, nós vimos algo chamado Vault 7, que foi apresentado pelo WikiLeaks, que foi um vazamento real da CIA. Havia muitas operações secretas, incluindo as ferramentas de hacking organizadas em arquivos e pastas como essa. Bom, isso não se parece com nenhuma ferramenta de monitoramento de segurança que eu conheça. No entanto, o que provavelmente está acontecendo nesta cena é que a personagem está usando uma porta traseira que alguém já deixou montada de dentro da CIA. Portanto, basicamente, o que está acontecendo aqui é que o computador dela está enviando pacotes para algumas portas específicas no computador da CIA. E após uma sequência específica, um pacote é enviado, por exemplo, para a porta 7000, porta 8000 e porta 9000. O computador da CIA aceita esse pacote como um aperto de mão secreto, abrindo então uma conexão de dentro da CIA diretamente para o computador da personagem. Isso pode acontecer. Mais uma vez, eles estão usando uma capacidade básica. Trace Route é algo que até o seu computador Windows poderia fazer, e qualquer computador Unix também. Mas a CIA acrescentou coisas extras ali, que vão correlacionar não apenas com uma localização física em algum lugar do mundo, mas também com as coordenadas precisas de um GPS. Bom, seria surpreendente que a CIA saiba instantaneamente qual é a localização, que é um espaço hacker, quem são os hackers do mundo todo e onde eles vivem. Kill the power to the building. Se uma agência de inteligência tiver a capacidade de cortar a energia remotamente de um edifício específico, digamos que essa não seria uma capacidade que eles ostentariam por aí. Em 2015, e depois novamente em 2017, quando os hackers invadiram o sistema elétrico em Kiev, na Ucrânia, eles derrubaram a energia elétrica em partes da cidade, e levou meses para desenvolver esse hack. Eu sinceramente não sei se isso é algo que poderia ser feito de maneira realista e de forma direcionada para uma casa em particular. Nessa cena nós vemos endereços de IP que simplesmente não poderiam existir. Por exemplo, um endereço de IP que começa com 300. Bom, os endereços de IP são compostos de 4 octetos e 4 segmentos. E cada um desses octetos tem 3 dígitos. Os dígitos, é claro, poderiam ser 0, portanto, poderia ser qualquer coisa de 0 a 255. Se você vê um endereço de IP nos filmes que começa com, por exemplo, 257, ele é falso. Esse endereço de IP não existe no mundo real. Se eu estiver fazendo um hack, eu provavelmente terei algumas ferramentas para me alertar se meu computador está sendo escaneado ou rastreado, mas não se pareceria com isso. Bom, vou dar nota 6 de 10. Eles incluíram algumas coisas que foram muito realistas. Mas eu não engoli os endereços de IP falsos. O filme Hackers, Piratas de Computador é o meu filme sobre hackers favorito de todos os tempos. Esse filme é a razão pela qual eu escolhi me tornar uma hacker em primeiro lugar. Isso é o que parece quando alguém está analisando um pedaço de código. Viramos a noite e muitas coisas passam pela nossa cabeça. Ele precisa de todo esse tempo, os amigos estão ali comendo algo frio e tomando bebidas energéticas quentes. Esse é o cardápio hacker. This is every financial transaction Ellingson conducts, yeah? Agora nós vemos o hexadecimal à esquerda, e à direita, os caracteres ao SCI, que são as transações financeiras que o código hexadecimal representaria de verdade nos sistemas informáticos dessa corporação. Portanto, essa parte do clipe é bastante realista. O personagem está usando um vírus chamado Da Vinci. Eles basicamente criaram esse vírus, que é muito perigoso, e começam a ameaçar uma corporação, dizendo que vão virar os petroleiros dela se eles não receberem um pagamento de US$1 milhão. Veja só, esse foi o primeiro exemplo de software de extorsão que Hollywood representou nos filmes, antes mesmo que esse tipo de vírus se tornasse conhecido no mundo real. Hoje em dia, temos muitos ataques como esse, onde os criminosos sequestram um sistema informático e solicitam um pagamento para descriptografar os arquivos e devolver o acesso aos seus sistemas.
Portanto, embora não fosse exatamente correto quando o filme foi lançado nos anos 90, acho que ele realmente previu o futuro. Eu adoraria dar nota 10 de 10 para esse filme. Mas eu decidi tirar 2 pontos, porque nós não vemos realmente nenhum código de software neste clipe. Pare de usar as mesmas senhas para diferentes contas, não faça isso. Eu tenho uma camiseta que diz assim: hackers não invadem, nós fazemos login. Bem, isso é verdade.